O Mediares iniciou em 2012 como um projeto de extensão da Universidade Tecnológica Federal do Paraná, Campus Medianeira, com o intuito de interagir com a comunidade externa, principalmente com as crianças mais carentes. Fomentar a responsabilidade social na cidade de Medianeira foi um sonho, que com o passar dos anos vem se tornando mais real e que tem beneficiado cada vez mais pessoas. Os projetos são desenvolvidos nas dependências da universidade, por voluntários, alunos de engenharia e tecnologia. Os benefícios não são só para a comunidade, mas também para os futuros profissionais, que são instigados a ter uma visão mais humana, além do conhecimento socioeconômico atual e a construção de uma sociedade, de um mundo melhor. O futebol não é apenas jogadores, torcida e gols. É também interação e trabalho em equipe. O treino é responsabilidade dos voluntários, mas a diversão fica por conta da criançada. Outra modalidade do lazer ativo é o basquete. A prática do esporte desenvolve, além da agilidade de movimentos, o raciocínio e a tomada de decisões entre cada passe de bola. O legítimo atleta ensina técnicas de jiu-jitsu para as crianças da comunidade. A prática da arte marcial desenvolve autoconfiança, disciplina, respeito e novas amizades entre as crianças. No dançarte, os movimentos do balé são delicados. A concentração e a disciplina são desenvolvidas em meio a muita diversão. No Clube das Máscaras, as crianças desenvolvem, através de variadas atividades, brincadeiras e em seus personagens, a expressão verbal e corporal, além de exercitar sua capacidade de memória. Agora vamos para a sala de aula? Além de ser uma das línguas mais faladas, o inglês abre portas para o futuro. Ensinar essa língua para nossos Little Learners é a certeza da formação de crianças instigadas e curiosas sobre um novo mundo, o do inglês. Com a informação, somos totalmente dependentes da tecnologia. Por isso, ter o domínio tecnológico é fundamental. O Inclusão Digital traz noções básicas e intermediárias para crianças, jovens e adultos de informática, incluindo noções de educação financeira, além de robótica com Lego. Desenvolver a conscientização da importância do meio ambiente também é necessário. No Patrulheiro Ambiental, nossos pequenos desbravadores aprendem de uma maneira divertida e responsável quais os cuidados devidos à natureza. Atualmente, são 150 voluntários desenvolvendo os projetos e 1.500 crianças atingidas diretamente com nossos projetos. Felicidade, descontração, brincadeiras, cultura.